Boa tarde, pessoal. Prazer, eu sou a Jaqueline, faço parte aqui do time de canais da Humber e dando continuidade aos conteúdos de hoje para agentes digitais, eu tô aqui com o Marcos da CMP, um grande parceiro nosso aqui, e a gente vai conversar um pouquinho melhor hoje sobre como escalar um processo de vendas em uma consultoria. E Marcos, vamos iniciar esse bate-papo contando um pouquinho pro pessoal sobre quem é você? Obrigado, Jaque, aí a todo o time do Humber pela oportunidade, né, pelo convite de estar aqui com vocês. Sou o Marcos Campos, sou casado, tenho dois filhos, 40 anos, sou formado em engenharia, apesar de nunca ter praticado engenharia, fiz MBA e trabalhei como executivo, né, por alguns anos, aí 10, 12 anos na Delphi, GM, fui gerente de compras na Embraer, né, aqui no interior de São Paulo, fabricante de aviões. Depois fui ser diretor na Airbus e aí ficava muito nesse eixo Brasil-Europa, viajando e 8 anos atrás, em 2013, decidi de empreender, né, seguir carreira solo, sair do mundo corporativo e montei uma empresa de consultoria, né, com foco em gestão, governança, produtividade, em parceria com a Fundação Dom Cabral, e a gente atua não só no interior de São Paulo, mas em todo o Brasil. Conta um pouquinho melhor, então, para a gente, Marcos, sobre a história da CMP. Começou em 2013 com dois clientes, com foco em desenvolvimento empresarial, né, desenvolver estratégia, profissionalizar as empresas aqui em São José dos Campos, no interior de São Paulo. E a gente expandiu as operações aí para o eixo Dutra todo, né, desde do Rio até São Paulo capital, né, atuando nas empresas, com foco principal em empresas médias e pequenas. E nesses últimos 8 anos aí a gente atendeu 250 clientes, aí um pouquinho mais do que isso. Em 2015, a gente decidiu de trabalhar com programas de desenvolvimento individual, né? E aí, com pós-graduação, cursos de curta duração, né? Já passaram mais de 1.000 executivos com a gente aqui nesses programas de desenvolvimento individuais. Então, nosso foco principal são empresas médias e pequenas, tipicamente familiares, né? A gente tem também multinacionais, empresas internacionais, mas tipicamente são empresas familiares que têm grandes desafios aí de sucessão, né? De mercado, e aí que a parceria do Humber veio com força, né? E a gente trabalha com vendas consultivas. Então, o nosso desafio também como empresa, né, era de desenvolver o mercado, né, através aí de automação de cold call e ganhando mais eficiência na área de vendas, né? Bacana, Marcos, que legal. Aproveitando, falando aí um pouquinho melhor sobre um processo comercial, queria que você contasse pra gente, até um pouquinho antes, sabe, da parceria com a Humber, como começou essa estruturação do processo comercial aí da CMP, como aconteceu esse processo e como foi também a introdução de uma estratégia de prospecção digital por aí. Começou dentro de casa, né? Com o início da pandemia, as empresas, né, os nossos clientes, eles tinham. Foi alterado abruptamente, de maneira muito rápida e repentina, o padrão das visitas, né? O processo comercial mudou muito, então a gente não podia fazer visitas, tinha dificuldade de acessar os tomadores de decisão, no modelo de prospecção, vamos chamar raiz, né? Modelo tradicional. Nosso time é um time pequeno, são 4 pessoas hoje que fazem o processo de vendas, né? É claro que tem todo um time de retaguarda aí na coordenação, na parte administrativa, mas em vendas são 4 pessoas. E a gente sentiu essa mudança, falou, poxa, vamos olhar para dentro de casa, né? E vamos aproveitar o momento da pandemia, esses 3 meses aí que as empresas não se recebiam mais, e vamos olhar, implementar uma eficiência, buscar alguma ferramenta. E aí a gente conheceu o Humber, né? Isso foi em março de 2020, no começo da pandemia, um pouquinho ali, no bem no comecinho mesmo, né? E a gente começou a praticar, usar, estruturou um processo. Quando foi em agosto, a gente fechou o primeiro contrato, né? Na época, fruto da ferramenta, né? E aí a gente, quando foi em setembro, a gente estruturou então o outbound de maneira bem, né, baseado aí no Humber mesmo, em algumas bases de dados que a gente usa, e depois a gente estruturou o inbound, e aí a gente integrou o in e o out, né, fazendo esse processo de funil Y, que já se mostrou bastante eficaz aí nesses 8 meses. Na época a gente gostou tanto da ferramenta, né, eu pessoalmente aqui com o meu time pilotando a ferramenta, que a gente foi atrás da Humber e falou, olha, a gente pode ser canal do Humber, a gente gostaria de levar a ferramenta para os nossos clientes, gerar valor para os nossos clientes, né? Nesses 1 ano e meio aí foram mais de 35 contas que a gente já implementou nos nossos clientes, né, como parceiro Humber e como canal parceiro da Humber.
Muito legal, grande parceiro, case de sucesso nosso aqui, uma escalada super rápida em relação à parceria, muito bacana. Queria até aproveitar um pouco, Marcos, e te questionar e entrar um pouquinho mais em um assunto que você até comentou aí em relação ao funil em Y. Como foi essa estruturação trazer o outbound e o inbound juntos para escalar o seu processo comercial? Eu queria entender um pouquinho melhor como foi isso por aí. Legal, a gente foi assim um divisor de águas, eu diria, na nossa empresa. Nosso time comercial hoje adora esse processo porque praticamente eliminou o cold call, então eles já vão, né, tratar das oportunidades, já vão diretamente fazer o que eles fazem de melhor, que é fazer a venda consultiva ali da escuta até o fechamento, né? E a gente integrou todo esse deck de ferramentas aí, Hamper, com RD, com CRM, enfim, integrou esse processo, né, para que ele funcione de maneira ali fluida. Então, a gente tem uma pessoa dedicada que nos apoia nesse processo de, né, de in and out, e ele se mostrou já, dois contratos nesses últimos anos que nós fechamos foram frutos da ferramenta, que num determinado momento do outbound, o nosso suspeito ali, o suspect, disse que não tinha interesse. A gente marcou ele como sem interesse, ele subiu para outra ferramenta, né, o RD, e no processo de inbound a oportunidade voltou para a gente alguns meses depois e a gente assinou o contrato. Então, a primeira origem da oportunidade foi na ferramenta do Hamper, né, mas o funil Y funcionando ali de maneira em venda consultiva, né, venda de serviço, venda de consultoria, de estruturação de empresas, né, que é algo, vamos dizer assim, mais intangível, mas não é um produto, né. Qual foi a maior sacada do funil Y, o maior resultado que você conseguiu com essa estruturação, com esse processo? Você acha que foi aumentar o número de geração de leads, escalar a velocidade no processo? Qual foi a grande sacada? O maior ganho, já que foi justamente esse, eliminar, assim, melhorar muito a qualidade do tempo do time de vendas, que são pessoas sêniores, pessoas que sabem discutir ali com empresários, com famílias empresárias, o futuro da família, o futuro da empresa, a estratégia da empresa, e que antes perdiam muito tempo fazendo ali, não é perdiam tempo, mas trabalhavam dessa maneira, né, era o arranjo da época, fazendo o cold call raiz. Eu sempre falo raiz porque era assim mesmo, era sola de sapato, cafezinho, telefonema o tempo inteiro. Agora não, agora a gente conseguiu justamente escalar o número de oportunidades, né? Acho que acessou muito, muitas empresas que talvez no modelo tradicional demorariam aí décadas para a gente acessar. Então, salvou o tempo, melhorou a qualidade do tempo do time comercial e a gente acessou um mercado muito maior do que a gente faria no modelo tradicional. Muito bom, Marcos. E assim, se fosse para você dar três dicas para outras consultorias para escalar esse processo, estruturar um funil em Y, um processo de prospecção digital para eles, quais dicas você traria aí? Uma dica, e eu pessoalmente eu faço isso, né? Em alguns clientes eu implemento o Hamper e falo: olha, acho que põe o gestor comercial para pilotar isso no começo, não delega de cara, né? Então, eu acho que você aprender ali, porque tem um analítico por trás, né? Tem gente que quer automatizar as capturas, eu falo: olha, isso vai tirar a parte principal ali na captura, que é a qualidade da captura. Então, o primeiro item para mim é você não delegar e você ter uma boa qualidade na captura de maneira analítica, né? Não sair só escalando de qualquer jeito. Você ter um plano de vendas, não, um plano estratégico de vendas que você vai ter ali um modelo de prospecção, seja por porte de empresa, seja por segmentos, né? Então, fazer isso com bastante parcimônia, com bastante análise, né? O segundo ponto que eu vejo é a qualidade da própria abordagem. Aí, a construção do texto, o título. Você saber o perfil, né, vamos chamar assim, a cultura da sua empresa e a cultura do seu cliente ali, para você não construir um e-mail, às vezes, muito informal para um setor formal, ou um e-mail muito formalzinho para um setor que é descolado. Então, essa qualidade da captura é o primeiro, o segundo é a qualidade da abordagem, né, que é a construção do texto, título e sempre de maneira humanizada. E o terceiro, né, gente, eu acho que é acompanhar os resultados de maneira sistêmica, né? A gente faz reunião semanal de pré-funil com o time aqui, tem eu e a pessoa do pré-funil e mais os quatro pessoas de vendas, e é sagrado, toda sexta-feira, 9h30, a gente reúne o time e discute as oportunidades do pré-funil daquela semana, da semana seguinte, olha para os indicadores do Hamper para ver se as respostas estão perdendo tração, se está perdendo tração, a gente faz uma força-tarefa para trazer mais oportunidades para dentro. Então,
Já que de maneira bem objetiva eu vejo isso, né? Qualidade de captura, qualidade de abordagem e gestão, né? Acompanhamento sistêmico dos indicadores ali. Muito legal, Marcos. Agregou bastante, trazendo esses pontos aqui para a gente. Espero que tenha somado também para todos vocês aí que estão assistindo também. Tem um case de sucesso da CNP no nosso blog, muito legal. Acessem lá para conferir. Para a gente é um prazer, Marcos, sempre estar aqui conversando com você, somando também a CNP. Para a gente é super importante. Muito obrigada pela oportunidade de bater esse papinho aqui junto com a gente. Tenho certeza que esse é só o início de uma parceria que vai se fortificar ao longo aí da nossa jornada. Muito obrigada mesmo. Se despede, pessoal. Agradeço aí pelo convite de vocês, mais uma vez a oportunidade de contribuir. Fico à disposição de vocês, de todo o time, de parceiros, para poder contribuir ou compartilhar um pouquinho do que a gente já aprendeu, tá bom? Muito obrigada, Marcos. Beijos. Tchau, tchau. Pessoal, espero que vocês tenham curtido. Tchau, tchau.